Hoje estamos rodando aqui o Honório Bicalho, galera. Tô aqui num lugar que eu nunca vim antes, né? Acabamos de conhecer uma trilhinha massa ali. Eu saí com outra turma, perdi dos caras, encontrei com esse mano aí, que é meu xará, e perdeu da turma dele também. Doido demais, velho. Doido, né? Que visual louco, hein? Tá maluco? Ah, esses canaletas, velho. Descendo. Ah. Esses trens são chatos demais. Tamanho de cogumelo ali, bicho.
Doido. Ajuda aqui, né? Parece que pouca gente passa aqui, né? É. Será que o cara tá precisando de ajuda ali? É uma moto só?
É ali? Você mirou onde pra não pegar na pedra, velho? Aqui? É. Tem que esperar um pouquinho. Que lugar, hein, filho? Olha. Meu pedal de freio que Bateu? bateu. Ele até abriu, velho. É a pontinha original? É. Ela é muito vagabunda, velho. Porra, mano. Doido aqui, né, velho? Doido demais. Você viu? Vou marcar aqui um pouquinho só porque... Ihu!
Se você jogar a roda traseira aqui, ó. Pode ser, vamos. E do lado de lá? Será que passa? Nossa. Passar, passa. O Rigo. De boa. Foi ruimzinho de abrir, mas foi bom. Sim.